E aí galera, aqui é o Guba. Estou com uma belíssima Gibson Les Paul. Só que eu já fiz um vídeo com uma Gibson Les Paul, a R7, que é do Gabriel da Drive Guitar Shop. Essa aqui também é do Gabriel da Drive Guitar Shop, o quê? Vim fazer um review de uma Gibson Les Paul Standard? Não. Essa guitarra aqui está modificada, ela está com 100 mordoncans do Slash. Tem mais algumas outras modificações que eu vou ler pra vocês. Olha esse belíssimo T Miranda aqui. Esse som de Marshall maravilhoso que eu botei um delayzinho. Um reverb pra ficar no grau, pra combinar com essa belíssima Les Paul. Qual que é o tema? Fazer upgrade em guitarra cara, vale a pena? Eu falei sobre fazer upgrades quando eu tava com a Charvel do Gabriel, né, do Drive Guitar Shop. E é uma guitarra já mais cara, só que essa é de um valor ainda acima. E muita gente assim, poxa, mas se a guitarra já é cara, por que que eu vou precisar fazer um upgrade? E o lance às vezes não é nem de precisar, mas é do que você quer do gosto pessoal. Tem coisas que vão melhorar ela, independente do que seja. Por exemplo, esses captadores. Assim, pra mim não é nem discutível que são superiores aos captadores da Gibson. Aquela R7 tá com captadores custom shop da Gibson. Só que esses aqui são melhores. Então, tipo, claro, se você pensa em revenda, não faça upgrade na guitarra. Se a única coisa que você tá se preocupando é revenda, então esquece. Ou você troca o captador, troca a elétrica, alguma coisa assim. E aí depois na hora de vender, coloca de volta. Essa aqui, por exemplo, também tá com Tarrachas Grover. Deixa eu ler aqui a lista de coisas que ela tem. Vamos lá. Captador Seymour Duncan APH2 Slash. Capacitores Sprig Orange Drop Vintage. Molduras e Poker Chip Crematone padrão Historic na cor Bone White. Isso aqui é uma coisinha aqui, ó. Tá vendo essas molduras de captador? Vou tentar dar um zoom aqui na edição. Elas são mais altas. Que aí o captador não fica pra fora. Isso é uma coisa que era dos anos 50 que a Gibson acabou abandonando, deixando umas mais fininhas. Aí ele trocou pra ficar mais preciso. Super Tarraxa Grover, padrão Milk Bottle. Potenciômetro VIP 550 Centroid. Isso aqui é extremamente importante. Deixa eu mostrar pra vocês. Vou até colocar. Vou tirar os efeitos pra vocês verem. Olha isso que absurdo. Se eu tocar com distorção aqui, ó. Cara, olha a dinâmica que esses potenciômetros trazem. Olha, não, olha isso que absurdo, ó. Tá no 10. Tá no 8 agora. Tá no 6. Tá no 4. Tá no 2. Qual que é o lance? Os potenciômetros normais é tipo... Se você for ver um gráfico, vai nada, nada, nada e tudo. De uma vez, por exemplo, 10 para o 7 não tem diferença nenhuma. Esse aqui é um potenciômetro que segue um padrão vintage, que ele vai uma curva ultra linear. Então você consegue um som clean só abaixando o volume do captador, por exemplo, aqui ó. Isso é um upgrade divino, eu não consigo explicar o quão da hora é isso. Principalmente eu que não curto muito mudar de efeito, deixo na distorção e acabou. Isso aqui ó, a dinâmica aqui ó. Fenomenal, e o Gabriel importa esse tipo de coisa, então se você tá a fim de pegar uma coisa assim pra sua guitarra, que não é tão caro, só vai lá no Instagram do Drive Guitar Shop. Aí tem os strap locks, tampa de tensor e o jack plate gotô em metal, enfim. Muitos upgrades para uma guitarra que já é cara, já é uma guitarra de mais ou menos 15 a 20 mil reais. Aí você fala, ah, mas em 2019 eu comprava uma Gibson Standard por 9 mil reais. Em 2019, infelizmente, muita coisa aconteceu, uma pandemia global e os preços subiram violentamente, a inflação explodiu. Então, infelizmente, o preço subiu de tudo. Vamos lá, uma coisa é fato, se você tem uma guitarra barata, na minha opinião, vale a pena você colocar upgrades baratos. Então, por exemplo, pegar um captador, por exemplo, um captador nacional,
ou alguma coisa não tão top. Porque, por exemplo, se você for colocar um Floyd Rose original, que é o Floyd Rose alemão, que não vem nem na, tipo, na Solar Top, nas LTDs mais tops, não vem esse Solar, esse Floyd Rose alemão, vem o Floyd Rose 1000, que já é muito, que é muito foda. Você vai querer colocar um negócio desse que vai custar, tipo, sei lá, quase 3 mil reais. Cara, vai ser o triplo do valor da guitarra. Coisa assim eu já não vejo que vale a pena. Aí você coloca uma coisa mais barata. Pra guitarra mais cara, você não vai colocar também um upgrade mais barato, porque você vai piorar a situação. Você vai colocar coisas caras. Por exemplo, o que, que o Gabriel vai colocar na R7? Que é uma guitarra custom shop de 60 mil reais. Vai colocar o captador Bernuckle, que é o, eu já falei em alguns vídeos, é o melhor captador que eu já toquei na vida. Um dos melhores, né? Vai, não vou falar. O melhor captador passivo, vai, pronto, pronto. Porque eu amo o EMG e eu tô gostando bastante dos Fishmans. Mas de captador passivo é o melhor que eu já toquei, com a melhor definição. Que tem um lance de amarrar a mão com um padrão diferente, que fica com, tem menos interferência, menos resistência e tem mais clareza. Assim, qualquer Gibson, qualquer SP, eu colocaria esse Bernuckle. Porque, ou com Bernuckle, né, que a Bernuckle tem vários modelos, né, uma marca. E valeria a pena. E outra coisa, o upgrade serve pra deixar a guitarra mais a sua cara. Então, por exemplo, se você colocar um traste maior de inox numa Les Paul, que vem com trastes fininhos, vale muito a pena colocar uma tarraxa com trava. Eu, se eu fosse o Gabriel, teria colocado uma tarraxa com trava nessa guitarra, inclusive. Na minha opinião, você só vai melhorar a guitarra. Se você tá querendo usar a guitarra e tocar, isso é uma coisa sua, coloca sem dó. Se você vai revender, tira. Eu sempre boto isso, falo isso de novo. Você nunca, ó, presta atenção, nunca vai pegar o valor que você investiu numa guitarra na revenda, que você investiu em upgrades. Então, por exemplo, ah, você fala, eu coloquei um semerdão que eu custou um shopping, pipipi, popopó, tarraxa gotou, isso, aquilo. Você não vai pegar esse valor na revenda nunca. Não adianta chorar, espernear. Infelizmente é o jeito que o mercado funciona. Então tira. Mas olha, vale muito a pena. E vamos um pouquinho pros timbres dela. Vai lá, captador da ponte. Um pouquinho mais de solo agora. Tá com pouquíssimo ganho. Posição do meio. Oh, esqueci. Posição do braço. Deixa eu ver um solo do Zack Wild aqui. Vamos lá. Alguma coisa assim, ó. Pô, vou fazer o solo, esqueci como que era, mano. Miracle Man. Mas alguma coisa mais ou menos assim. Thank you.
Enfim, eu amei a guitarra, amei os upgrades. Ela tá linda, esse Dirty Lemon. Essa pintura é porque antes não tinha o Sunburst, a pintura... Sunburst? Enfim, que tem os cães vermelhos e tudo mais. E a nitrocelulose, ela envelhece muito bem, se você cuidar, né? Ela envelhece de um jeito muito bonito. E muita gente às vezes colocava limão pra ficar com essa pintura aqui, que ainda às vezes tem uns caninhos em vermelho, que é a coisa mais linda. E eu adorei esse aqui, esse Sunburst aqui. E olha, eu passei o vídeo inteiro sem tocar... Será que eu passei o vídeo inteiro sem tocar nada do Guns? Deixa eu finalizar com o Guns então, e dizer que vale sim fazer upgrade na sua guitarra top. As minhas Solares, uma delas eu vou colocar a Bare Knuckle, essa verde limão aqui, que eu faço alguns shows, mas é a mais top da Solar. Tem a Vertone, os caralho, fenomenal. Vou colocar, eu vou trocar essa dourada. Essa dourada eu pretendo fazer um upgrade nela também, colocar uns Bare Knuckles, que Bare Knuckle é fenomenal. E por que eu nunca coloquei antes? Porque eu nunca tinha testado, gente. Eu testei com as guitarras do Gabriel, com a guitarra do Gabriel, né? E a guitarra do Gustavo, o outro guitarrista da minha banda, Cryer. E me apaixonei com a dinâmica. E eu vou colocar esses pots, esses potenciômetros central leve, porque isso aqui, ó. Isso aqui é uma coisa fora do normal. Não tem como. Preciso disso na guitarra. Então é isso, não esquece de conferir meu curso Arte da Guitarra aqui na descrição, se você quer evoluir na guitarra bastante pra caramba. E também minhas aulas particulares, só me chamar lá no Insta. Deixa o like se você gostou, se inscreve no canal. É isso aí, falou e até a próxima.